Oi pessoal do meu canal, aqui é a Penha Dias e hoje eu vou fazer, eu com a minha mãe, né? Nós vamos fazer, essa aqui é a primeira etapa da broa de fubá. Esse fubá eu comprei das meninas, da Ana e da Luzia. Elas são daqui de Brasópolis, elas moram na roça e elas têm, tem lá o monjolo, né? Um moinho de pedra, aonde elas fazem o fubá. Então, aqui foi 8 copos desse copo americano aqui, ó, de fubá. Tá bom? Esse fubá aqui é o fubá da roça, ó, o verdadeiro da roça mesmo, ó. Uma delícia para fazer angu. Muito bom. Esse aqui é o inhame. Esse aqui é o inhame e esse aqui é a abóbora cambotiá, que eu comprei pra gente experimentar, né? Essa receita aqui é da Dona Cida, que a Dona Cida faz lá nos vídeos dela. Fez um vídeo lá no Chico Abelha, né? No canal do Chico Abelha, chama o João Deitado. Aqui a gente chama broinha, broa de fubá. A gente faz muito na festa, né? Dona Aparecida lá com o seu João, fazem na festa de São Pedro. Né? Se Deus quiser, vai voltar essa festa, que era uma tradição da família dela, da sogra dela, da Dona Júlia, e depois ela pegou pra ela, né, pra ela fazer. Então, eu tô aqui, ó, com o chá, que eu fervi aqui na minha panela. Eu fiz o chá de camomila, ó. Eu tenho a camomila aqui, aí eu fiz o chá. Tem mais ou menos uns 1,5 litro, 2 litros de água aqui. E eu vou bater o chá, vou coar ele agora, vou bater ele com o inhame, com o cambotiá, com a abóbora cambotiá. Vou mostrar pra vocês ela ali. Aqui, ó, essa aqui é a abóbora cambotiá, casca mais grossa, mais dura, é essa aqui. Tá bom? Quem quiser fazer com batata doce, é que hoje eu não tenho batata doce, mas pode fazer com batata doce. Então, tá fervendo lá o chá de camomila. E aqui eu vou esquentar a minha banha de porco. Dona Cida lá, ela faz com óleo, né? A Dona Cida do trailer. Mas como a gente aqui gosta muito da banha de porco, né? E a gente tem aqui, então é a banha de porco. Então, eu tô esquentando aqui, deve ter quase um litro de banha, mas eu não vou usar tudo. Eu vou usar o suficiente para escaldar o fubá, tá bom? Essa receita eu aprendi lá com a Dona Cida do trailer. O Chico Abelha foi lá filmar ela. Que a gente faz aqui ou fubá cozido, que a gente cozinha o fubá. Faz tipo de um angu e depois a gente tempera com açúcar e faz a massa, bate o inhame e a batata doce no liquidificador ou rala. A minha tia gosta muito de ralar, também vou fazer um dia a receita antiga da minha tia vai fazer também, a tia Lixa. Então, é assim, vou esquentar bem quente mesmo a nossa banha, esquentar o nosso chá, vou coar ele. E vou bater aqui no liquidificador junto com o inhame e a batata. O inhame e a abóbora. O fubá tá aqui, eu já vou colocar ele aqui na bacia maior, porque ele vai ficar de um dia pro outro, né? Lá a receita da Dona Cida fica de um dia pro outro, para que ele possa criar liga, né? E a minha tia, né, a tia Lígia, ela é muito exigente com essa broa, gente do céu. Então, ela... Todo mundo gosta da broa dela. Mas ela falou que essa aqui, que é a dona receita da Dona Cida, ela achou que ficou muito, muito saborosa, muito boa. E aí, lá no chá, já tem açúcar. Aqui no chá, a Dona Cida disse que já pode pôr o açúcar. Então, eu já pus o açúcar. Tá bom? Gosto da pessoa, né? Sabor que ela gostar, né? O açúcar, então, ou mais doce ou menos doce. Aqui a gente gosta menos doce. Então, eu pus
Eu pus acho que 2,5 copos de açúcar, mais ou menos. Então, enquanto isso, a banha tá aqui. O fubá, eu vou escaldar ele aqui. Com a gordura bem quente. E aqui já tá o inhame picado e a abóbora. Então, essa aqui é a primeira etapa hoje. E tem o pó royal ainda que a gente vai usar, né? O fermento em pó. Que eu vou colocar. Para esse aqui, eu vou usar umas 2 colheres de sopa de fermento em pó. Antigamente usava-se o bicarbonato. Então, a gente coloca também uma pitadinha de sal. Para dar aquele tchan, né? Que todo mineiro tem essa pitadinha de sal em tudo quanto que ele vai fazer. Tanto no doce. Agradeço a dona Vilma, que comprou o meu sabão e sempre me manda mensagens de carinho lá no WhatsApp. Tô fazendo sabão ainda, gente. Quem quiser sabão, ainda tem sabão. Tem o sabão vegano que eu faço. Tô testando o sabão vegano de óleo de mamona, mas esse fica muito caro pra gente vender, né? Porque gasta muito, né? Vai muito óleo de mamona. Mas quem quiser, desejar experimentar, né? É só avisar que a gente faz por encomenda, tá bom? A Silvana, lá de Sacramento, Minas Gerais, a minha amiga, também faz óleo de mamona lá em Sacramento, faz sabão de cinza medicinal também. Um abraço aí pra você, Silvana. Deus abençoe você. Melhoras pra você aí, minha amiga. Deus abençoe cada um de vocês aí. Aquele que eu não dei um abraço, não dei um beijo, fica pro próximo vídeo, tá bom? Aí, já passei o chá pela peneirinha. Tá aqui e vou bater. Tá bom? E aí eu vou colocando mais abóbora e mais de adulto. Saiu pra fora aqui, ó. Virou um creme, ó. E o cheiro da camomila, gente, que delícia. Então, esse aqui a gente não coloca amendoim nem pinhão, é por causa do Orlando, né? O Orlando, ele tá fazendo hemodiálise, e quem faz hemodiálise não pode comer nem o pinhão, nem o amendoim, tá? Mas, quem quiser e tiver, pode colocar. Então, ó, já tá bem quente, ó. Eu vou fazer o teste lá no fubá, tá bom? Então, eu tô sozinha aqui pra filmar e fazer tudo junto, mas ó, ainda não tá bem quente. Mas é assim que você escalda o seu fubá. Quando o óleo tiver, a gordura, né, a banha tiver bem quente, você despeja no fubá. Então, ó, nossa, que cheiro bom, viu? Que cheiro bom, gente. Então, o escaldo do fubá é assim. Depois eu pego uma colher de... uma colher de pau. Então, e agora, ó, vou mexendo. Muita gente fala, nossa, muito pouco de fubá. Mas, gente, não é. Essa bacia aqui é grande. E depois que eu colocar o que eu bati aqui no liquidificador, que foi com o chá e o inhame com a abóbora, vai aumentar. Então, agora acho que eu vou colocar mais uma conchinha só. Eu acho que já tá bom. Devagar para não queimar. E vai um cheiro maravilhoso na cozinha inteira. Oi, pessoal do meu canal, aqui é Penha Dias. E hoje eu vou fazer, eu com a minha mãe, né?
Nós vamos fazer, essa aqui é a primeira etapa da broa de fubá. Esse fubá eu comprei das meninas, da Ana e da Luzia. Elas são daqui de Brasópolis, elas moram na roça. E elas têm, tem lá o monjolo, né? Um moinho de pedra, aonde elas fazem o fubá. Então, vocês, aqui foi 8 copos desse copo americano aqui, ó, de fubá, tá bom? Esse fubá aqui é o fubá da roça, ó, o verdadeiro da roça mesmo, ó. Uma delícia para fazer angu, muito bom. Esse aqui é o inhame. Esse aqui é o inhame. E esse aqui é a abóbora cambotiá, que eu comprei pra gente experimentar. Né? Essa receita aqui é da Dona Cida, que a Dona Cida faz lá nos vídeos dela. Fez um vídeo lá no Chico Abelha, né? No canal do Chico Abelha, chama o João Deitado. Aqui a gente chama broinha, broa de fubá. A gente faz muito na festa, né? Dona Aparecida lá com o seu João, fazem na festa de São Pedro. Né? Se Deus quiser, vai voltar essa festa, que era uma tradição da família dela, da sogra dela, da Dona Júlia, e depois ela pegou pra ela, né, pra ela fazer. Então, eu tô aqui, ó, com o chá, que eu fervi aqui na minha panela. Eu fiz o chá de camomila, ó. Eu tenho a camomila aqui, aí eu fiz o chá. Tem mais ou menos uns 1,5 litro, 2 litros de água aqui. E eu vou bater o chá, vou coar ele agora, vou bater ele com o inhame, com o cambotiá. Com a abóbora cambotiá, vou mostrar pra vocês ela ali. Aqui, ó, essa aqui é a abóbora cambotiá. Casca mais grossa, mais dura, é essa aqui. Tá bom? Quem quiser fazer com batata doce, é que hoje eu não tenho batata doce, mas pode fazer com batata doce. Então, tá fervendo lá o chá de camomila. E aqui eu vou esquentar a minha banha de porco. Dona Cida lá, ela faz com óleo, né? A Dona Cida do trailer. Mas como a gente aqui gosta muito da banha de porco, né? E a gente tem aqui, então é a banha de porco. Então, eu tô esquentando aqui, deve ter quase 1 litro de banha, mas eu não vou usar tudo. Eu vou usar o suficiente para escaldar o fubá, tá bom? Essa receita eu aprendi lá com a Dona Cida do trailer. O Chico Abelha foi lá filmar ela. Que a gente faz aqui ou fubá cozido, que a gente cozinha o fubá, faz tipo de um angu e depois a gente tempera com açúcar e faz a massa, bate o inhame e a batata doce no liquidificador ou rala. A minha tia gosta muito de ralar, também vou fazer um dia a receita antiga da minha tia vai fazer também, a tia Lixa. Então, é assim, vou esquentar bem quente mesmo a nossa banha, esquentar o nosso chá, vou coar ele e vou bater aqui no liquidificador junto com o inhame e a batata. O inhame e a abóbora. O fubá tá aqui, eu já vou colocar ele aqui na bacia maior, porque ele vai ficar de um dia pro outro, né? Lá a receita da Dona Cida fica de um dia pro outro, para que ele possa criar liga, né? E a minha tia, né, a tia Lígia, ela é muito exigente com essa broa, gente do céu. Então, ela, todo mundo gosta da broa dela, mas ela falou que essa aqui, que é a dona receita da Dona Cida, ela achou que ficou muito, muito saborosa, muito boa. E aí, lá no chá, já tem açúcar. Aqui no chá, a Dona Cida disse que já pode pôr o açúcar, então eu já pus o açúcar, tá bom? Então, o açúcar aqui é a gosto.
tá? Do gosto da pessoa, né? O sabor que ela gostar, né? O açúcar, então, ou mais doce ou menos doce. Aqui a gente gosta menos doce. Então, eu pus acho que 2,5 copos de açúcar, mais ou menos. Então, enquanto isso, a banha tá aqui. O fubá, eu vou escaldar ele aqui. Com a gordura bem quente. E aqui já tá o inhame picado e a abóbora. Então, essa aqui é a primeira etapa hoje. E tem o pó royal ainda que a gente vai usar, né? O fermento em pó. Que eu vou colocar. Para esse aqui, eu vou usar umas 2 colheres de sopa de fermento em pó. Antigamente usava-se o bicarbonato, né, gente? Mas o bicarbonato era um outro bicarbonato. Melhor que esse, né? Esse deixa um sabor muito forte. Não, não, não faz as coisas, né? O fubá ou a farinha crescer, né? Só fica aquele um sabor mais forte, acentuado. Então, a gente coloca também uma pitadinha de sal. Pra dar aquele tchan, né? Que todo mineiro tem essa pitadinha de sal em tudo quanto que ele vai fazer. Tanto no doce. Agradeço a dona Vilma, que comprou o meu sabão e sempre me manda mensagens de carinho lá no WhatsApp. Tô fazendo sabão ainda, gente. Quem quiser sabão, ainda tem sabão. Tem o sabão vegano que eu faço. Tô testando o sabão vegano de óleo de mamona, mas esse fica muito caro pra gente vender, né? Porque gasta muito, né? Vai muito óleo de mamona. Mas quem quiser desejar experimentar, né? É só avisar que a gente faz por encomenda, tá bom? A Silvana, lá de Sacramento, Minas Gerais, a minha amiga, também faz óleo de mamona lá em Sacramento, faz sabão de cinza medicinal também. Um abraço aí pra você, Silvana. Deus abençoe você. Melhoras pra você aí, minha amiga. Deus abençoe cada um de vocês aí. Aquele que eu não dei um abraço, não dei um beijo, fica pro próximo vídeo, tá bom? Aí, já passei o chá pela peneirinha. Tá aqui e vou bater. Tá bom? E aí eu vou colocando mais abóbora e mais vai sair pra fora aqui, ó. Virou um creme, ó. E o cheiro da camomila, gente, que delícia. Então, esse aqui a gente não coloca amendoim nem pinhão, é por causa do Orlando, né? O Orlando, ele tá fazendo hemodiálise e quem faz hemodiálise não pode comer nem o pinhão, nem o amendoim, tá? Mas quem quiser e tiver, pode colocar. Então, ó, já tá bem quente, ó. Eu vou fazer o teste lá no fubá, tá bom? Então, eu tô sozinha aqui. Pra filmar e fazer tudo junto, mas ó, ainda não tá bem quente. Mas é assim que você escalda o seu fubá. Quando o óleo tiver, a gordura, né, a banha tiver bem quente, você despeja no fubá. Vamos voltar de novo. Ah, não, mas vamos já. Peraí. Então, como eu tô sozinha aqui em casa, né, o meu marido foi pra igreja, que ele canta lá no coral. E hoje é a turma dele, a equipe dele. Mas olha aqui o fubá, ó. Aí a minha filha também foi junto com ele, ó. Então, ó, nossa, que cheiro bom, viu? Que cheiro bom, gente. Então, o escaldo do fubá é assim. Depois eu pego uma colher de pau. Sai daí.
Ó, e agora, ó, vou mexendo. Muita gente fala, nossa, é muito pouco de fubá, mas, gente, não é. Essa bacia aqui é grande e depois que eu colocar o que eu bati aqui no liquidificador, que foi com o chá e o inhame com a abóbora, vai aumentar. Então, agora, acho que eu vou colocar mais uma conchinha só. Eu acho que já tá bom. Devagar pra não queimar. E vai um cheiro maravilhoso na cozinha inteira. Então, ó, ficou parecendo uma broinha, né? Ficou parecendo uma farinha, né? Uma farofinha, ó. Bem úmida. Foi umas 5 conchas dessa aqui, ó. De feijão minha aqui. Tá bom? Então, tá aqui, ó. O líquido quente, né? O chá. Tá saindo até uma fumacinha, ó. Então, aí, ó, agora eu vou mexer, ó, a farinha, ela vai absorver todo, né, todo o líquido, né, e aí vai aumentar. Olha que cheiro bom. Tá, eu vou bater o restante e vou colocar e vou mostrar pra vocês como que vai ficar e vou mostrar eu colocando o ovo e colocando o porro aí, ó. Já bati o resto do inhame com a abóbora. E aí a gente coloca. Então, o que tá acontecendo? Como o chá é quente, ele já dá uma pré-cozida no fubá, né? A Cida disse que é pesado lá, e é pesado mesmo, porque ela fez 7 quilos, gente. Aqui eu só fiz 2 quilos, porque é só pra gente, né? Tomar café. Domingo a gente fez, eu fiz aqui em casa, pra gente receber o nosso primo. E a sua esposa, nosso primo é o Braz, meu compadre João, João Barra. E a Flávia, né, esposa do Braz. A Rose também, manda do compadre e do Braz também, velho, aqui em casa. É, obrigado pelo carinho aí, eles mandaram um panetone enorme. Um panetone de 1 quilo, de 4 quilos, que eu nunca tinha visto. Um panetone tão grande. Muito obrigado, viu, Braz? Viu, Flávia? O Braz fica feliz quando a gente mostra o nosso bairro. Mostra lá a Pedra Bicuda. Onde ele trabalhou muito quando mocinho, né? E depois foi tentar a vida na cidade grande. Mas o Braz tem muita história do pai dele, histórias da roça. Então agora eu dou, espero dar uma esfriadinha e vou colocar os 4 ovos ali, ó. Os ovos da roça, os ovos caipira das minhas galinhas aqui. E vou colocar 2 medidas, né, da tampinha, que vale por uma colher, ó. A tampinha vale por uma colher de sopa de fermento em pó. Então, vou colocar 2 colheres aqui. E vai ficar descansando aqui amanhã, depois que a Dona Lazinha trabalhar, que ela vai capinar ali, ela corlando. Aí, a gente vai acender o fogão de lenha lá da Dona Lazinha. O povo fica encantado com aquele fogãozinho da Dona Lazinha. Aí, a Dona Lazinha vai terminar o restante do vídeo, né? Tá bom? Então, continuem aí, já que eu venho mostrando pra vocês o ovo. Colocando os ovos. Então, pessoal, aqui, ó.
os meus ovos caipiras aqui da roça. Esse aqui são colhidos hoje. Foi colhidos hoje. Então, já deu uma esfriadinha. E aí, eu vou colocando de um em um aqui, ó. E vou mexer bem rapidinho, tá? Ele já tá morninho, ele não tá quente, porque o chá tava bem quente fervendo, né? Quem quiser colocar coco ralado, pode colocar. Quem quiser colocar queijo raladinho, pode colocar. Fica a seu critério, a seu gosto, a seu sabor, né? Mas antigamente na roça, né, não tinha tantas escolhas. Mas deixa aí no comentário aí se você lembra de alguma quitanda, né, que a sua avó fazia, sua mãe fazia, que hoje você tem saudades. Saudades de sente até o cheiro quando vê alguma coisa na televisão, né, ou no vídeo no YouTube, você lembra da sua família, lembra da sua do seu de alguém que fazia alguma comida gostosa para vocês, né? A Fátima lá de Extrema, ela fala das quitandas da avó no avental, né? Avental da avó, a avó vinha do quarto, o avental cheio de coisas gostosas para eles, bolachinha, biscoito. Então, coloque aí, escreve aí no comentário. Se você lembra de alguma quitanda que a sua avó ou sua mãe fazia. A Adelina lá de Belo Horizonte, né? Que o Chico também filmou ela. Também faz cada coisa gostosa para vender lá em Belo Horizonte, né? Essa pandemia judiou de muita gente que vive disso, né? De vender essas coisas nas ruas, né? Das grandes cidades. Coloquei os quatro ovos, que eu não vou pôr muito, porque praticamente dois ovos para cada quilo, né? Dona Cida colocou mais de um, acho que colocou mais de uma dúzia lá. Então, e eu tô colocando 2 colheres de sopa de fermento em pó. Vou mexer. Até incorporar o nosso pó royal, né? Nosso fermento biológico, nosso fermento químico, né? Nosso fermento em pó. É esse aqui, pessoal, ó. Tá? Pode ser esse ou outra marca que vocês tiverem aí. E aí a gente vai tampar, deixar guardado, reservado. Pra amanhã, dar uma lasinha, nós fazer enroladinho na folha da bananeira e assar no forno do fogão a lenha dela, né? Antigamente assava bastante, assava na fornalha, né? Mas não tem necessidade. Então, uma pitadinha de sal. Uma pitadinha de sal que eu pus, tá, gente? Ó, por último, essa pitadinha de sal. Então, amanhã continua feitio da nossa broa. Então, esqueci de falar para vocês, se vocês quiserem deixar a casca da abóbora, vocês podem deixar. Eu deixei algumas casquinhas, né? Não pus todas, né? Porque senão ia ficar muito verde. Aqui, então, esses aqui, ó, são pedaços da casca, ó. Tá bom? Então, vamos lá. Até amanhã. Amanhã não, daqui a pouco, né? Eu já mostro dar uma lasinha já assando isso aqui pra nós. Agora eu vou mexer, ó. A farinha ela vai absorver todo, né? Todo líquido, né? E aí vai aumentar. Olha que cheiro bom. Tá, eu vou bater o restante e
E vou colocar e vou mostrar pra vocês como que vai ficar. E vou mostrar eu colocando o ovo e colocando o pó royal. Então, ó, eu já bati o resto do inhame com a abóbora. E aí a gente coloca. Então, o que tá acontecendo? Como o chá é quente, ele já dá uma pré-cozida no fubá, né? A Cida disse que é pesado lá, e é pesado mesmo, porque ela fez 7 quilos, gente. Aqui eu só fiz 2 quilos, porque é só pra gente, né? Tomar café. Domingo eu fiz aqui em casa, pra gente receber o nosso primo. E a sua esposa, nosso primo é o Braz, meu compadre João Barra, e a Flávia, né, esposa do Braz. A Rose também, irmã do compadre e do Braz também, vieram aqui em casa. É, obrigado pelo carinho aí, eles mandaram um panetone enorme. Um panetone de 1 quilo, de 4 quilos, que eu nunca tinha visto. Um panetone tão grande. Muito obrigado, viu, Braz? Viu, Flávia? O Braz fica feliz quando a gente mostra o nosso bairro. Mostra lá a Pedra Bicuda, onde ele trabalhou muito quando mocinho, né? E depois foi tentar a vida na cidade grande. Mas o Braz tem muita história do pai dele, histórias da roça. Então agora espero dar uma esfriadinha e vou colocar os 4 ovos ali, ó. Os ovos da roça, os ovos caipira das minhas galinhas aqui. E vou colocar 2 medidas, né, da tampinha, que vale por uma colher, ó. A tampinha vale por uma colher de sopa de fermento em pó. Então, vou colocar 2 colheres aqui. E vai ficar descansando aqui amanhã, depois que a dona Lazinha trabalhar, que ela vai capinar ali, ela corlando. Aí a gente vai acender o fogão de lenha lá da dona Lazinha. O povo fica encantado com aquele fogãozinho da dona Lazinha. Aí a dona Lazinha vai terminar o restante do vídeo, né? Tá bom? Então continuem aí, já que eu venho mostrando para vocês o ovo, colocando os ovos. Então, pessoal, aqui ó, os meus ovos caipiras aqui da roça. Esse aqui são colhidos hoje. Foi colhidos hoje. Então já deu uma esfriadinha. E aí eu vou colocando de um em um aqui, ó. E vou mexer bem rapidinho, tá? Ele já tá morninho, ele não tá quente, porque o chá tava bem quente fervendo, né? Quem quiser colocar coco ralado, pode colocar. Quem quiser colocar queijo raladinho, pode colocar. Fica a seu critério, a seu gosto, a seu sabor, né? Mas antigamente na roça, né, não tinha tantas escolhas. Mas deixa aí no comentário aí se você lembra de alguma quitanda, né, que a sua avó fazia, sua mãe fazia, que hoje você tem saudades. Saudades de. Sente até o cheiro quando vê alguma coisa na televisão, né? Ou no vídeo no YouTube, você lembra da sua família, lembra da sua, do seu de alguém que fazia alguma comida gostosa para vocês, né? A Fátima lá de Extrema, ela fala das quitandas da avó no avental, né? Avental da avó, a avó vinha do quarto, o avental cheio
de coisas gostosas para eles, bolachinha, biscoito. Então, coloque aí. Escreve aí no comentário. Se você lembra de alguma quitanda que a sua avó ou sua mãe fazia. A Adelina lá de Belo Horizonte, né? Que o Chico também filmou ela. Também faz cada coisa gostosa para vender lá em Belo Horizonte, né? Essa pandemia judiou de muita gente que vive disso, né? De vender essas coisas nas ruas, né? Das grandes cidades. Coloquei os 4 ovos, que eu não vou pôr muito, porque foi praticamente 2 ovos para cada quilo, né? Dona Cida colocou mais de uma dúzia lá. Então, e eu tô colocando 2 colheres de sopa de fermento em pó. Vou mexer. Até incorporar o nosso pó royal, né? Nosso fermento biológico. Nosso fermento químico, né? Nosso fermento em pó. É esse aqui, pessoal, ó. Tá? Pode ser esse ou outra marca que vocês tiverem aí. E aí, a gente vai tampar, deixar guardado, reservado. Pra amanhã, dar uma lasinha, nós fazer enroladinho na folha da bananeira e assar no forno do fogão a lenha dela. Né? Antigamente assava bastante, assava na fornalha, né? Mas não tem necessidade. Então, uma pitadinha de sal. Uma pitadinha de sal que eu pus, tá, gente? Ó, por último, essa pitadinha de sal. Então, amanhã continua o feitio da nossa broa. Esses pontinhos pretinhos que tem aqui, gente, é do próprio milho, tá? É, como o milho é feito no moinho de pedra, né? Então, aqui, é como a Jéssica e a Bruna lá do mercado falam, né? É o ferro. Esse aqui, ó, é da abóbora. É a casca da abóbora. Quem quiser deixar a casca da abóbora, pode deixar. Eu deixei. Em algumas eu deixei pra gente ver do jeito que fica. Então, esqueci de falar pra vocês, se vocês quiserem deixar a casca da abóbora, vocês podem deixar. Eu deixei algumas casquinhas, né, não pus todas, né, porque senão ia ficar muito verde. Aqui, então, esses aqui, ó, são pedaços da casca, ó, tá bom? Então, vamos lá, até amanhã. Amanhã não, daqui a pouco, né, eu já mostro a Dona Lazinha já assando esse aqui pra nós. E aí, Dona Lazinha, o que nós vamos fazer hoje? Qual que é a arte da Dona Lazinha hoje? Você vai fazer broa, né? Nós vamos fazer a broa, né? Eu dei a receita lá que eu fiz ontem, que aí tem que dormir essa broa que a Dona Cida ensinou lá no canal dela, né? Nós fala broa de fubá. Dona Cida fala o João deitado, né? É, a Fátia, como é que é João dormindo? João deitado. Não, a Fátia. Ah, a Fátia faz o João dormindo. Então, ainda vamos fazer o quê que você tá armada aí hoje? Vamos cortar a folha de banana. A folha da banana? Então, vamos lá. A senhora sempre, a avó Carmélia, ele só embrulhava na folha da bananeira? É? A tia Lígia faz na folha do caetê, né? Uhum. Ela fica brava quando a gente não acha folha de caetê pra fazer? Tem que achar lá no meio da mata. Só quando tem folha de banana. É, só quando tem folha de banana. Mas agora foi de banana, certo. Não deu certo. Até o cheiro, né? Tia Luísa também lá, irmã do tio Joaquim, que faz a rapadura lá. Ele também é... Ela também falou que a mãe dela fazia só na folha de bananeira.
Onde o largar tá chupando essa pitinha. A pitanga? O largar tá chupando a pitanga, ó. Olha quanto pitanga que cai. Tá até docinho. Tá uma delícia essa aqui. Tá bonita, bem vermelhinha. Tá indo no chão, ó. Então vamos pegar umas folhas de bananeira pra gente fazer a broa da Dona Lazinha, que é a receita da Dona Cida lá do trailer. Obrigada, Dona Cida, pela receita que a senhora deu aí pro povo aí nos vídeos, né? E fica uma delícia a broa mesmo, ela dormida pra gente assar. É, aqui esse blaquearão aqui tá difícil. Ó, o pinheiro, ó. Tem umas pinhas lá em cima pro pinhão. Vamos ver. Tem uma meia torta ali, tá até bonita. Tá. A Jada judiou bastante das bananeiras, mas agora elas estão voltando, ó. Estão voltando com força. Mas aqui o bananazinho vai acabar, começar a acabar mesmo. Né? Vai ficar só alguns pés mesmo que a tia vai deixar, porque a tia vai plantar. A tia já plantou abacate. Vai. Não sei se ela vai reformar as laranjas, mas aqui era pomar de laranja pocão, ó. Mas tem uma doença que tá pegando os pomares. E eu não sei o nome dessa doença não, mas o Padre Claudio também já falou lá nos vídeos, né? Dessa doença da... que tá acabando com os pés de laranja. O dia tá gostoso, tá meio que nublado, mas... tá calor. Eu acho que o bananazinho aqui não vai ter que reformar, né? Se a tia quiser continuar, vai ter que reformar. É, e a laranja também já tá dando doença. Ali, ó. Tá começando a sair os cachos ali, mas tá bem fraquinho o pé, ó. A senhora já vai limpar aqui? Aí tira a folha sem rasgar, né? Depois tem que ser a folha da bananeira melhorzinha, ó. Mais bonita, mais novinha. Dona Cida falou lá no vídeo que a gente põe desse lado de cá, né? Que esse aqui que é o antibiótico. E quando que a avó Carmélia fazia essa broa pra vocês? Ah, o dia que não tinha as coisas pra comer, fazia. Uhum. Pra comer café de manhã, né, bebê? Mas aí aonde que ela comprava o fubá? Ah, o pai trocava. O pai trocava? É. Ele trocava em troco. O que, que ele levava às vezes? Ficularia, né? Uhum. Ele levava o milho e trazia o fubá. É. Tá rasgando, é? Tô devagarzinho. Orlando gostou, né, mãe, da broa? Gostou. Era gostosa mesmo, doce de farinha, sustenta, gente. Uhum. E não dá, ela não dá azia, né? Essa broinha não dá azia. E esse fubá é o fubá das meninas lá? Da roça. Lá do sertãozinho. A Luzia e a Ana. Aí só tira essa ponta aí. O que é isso? Que mais que o vô fazia? Breganha, mãe? Troca? O que eu fazia? É. Quando precisava comprar toicinho, torresmo pra gordura, pra banha? Não,
Não, o porco criava, né? Aí ele criava o porco, não precisava comprar, então. É só então. O milho mesmo, hein? O milho pra trocar em troca do fubá? É. Quer dizer, que ele era fubá e... Ele ia do quê? Quando ele ia pra cidade? De cavalo. De cavalo? A senhora lembra do nome do cavalo? Eu não. A senhora não lembra o nome do cavalo? Acho que não tinha nome, né? Não sei. Acho que tinha nome. Ele trazia pra colher pra nós na palha de arroz e no cordeiro. Também que jeito. Aí era com amassada de palha de arroz, né? E ponhava picolé e acabava de coisar e ponhava até chegar em cima. Aí ponhava mais picolé. E trazia no cordeirão? Trazia no cordeirão. Aí nós ficamos esperando. Vou pegar mais um. Então colocar, vocês queriam picolé, ele já levava então a... Ele levava vazio. Levava vazio e já levava a paia de arroz. Ele chegava lá e passava na palha de arroz. Aí passava na casa do... Aí ele pedia a palha do arroz. Aí espanhava uma camaçada de arroz e a outra de picolé, até chegar na tampa. Aí tampava, espanhava mais paia e tampava. E ele trazia o picolé para vocês? Trazia. Chegava aqui... E a durinha. Chegava certinho, perfeito, não chegava, é não chegava derretido. É uma coisa de gelo, né? Tempo bom que nunca mais volta. É, só tem saudade? Ah, tem, né? Nunca mais volta. Fica tudo na saudade, né? É. Então, quem mais lembrar aí do que o pai e a mãe fazia para trazer picolé para vocês, se era igual do Dona Lazinha, pode deixar aí nos comentários aí no vídeo. A mão da senhora ficou branca, mostra aqui pro povo. Ó, esse aqui é o antibiótico que a dona Cida falou lá, né? Por isso que a gente vai embrulhar, a gente não... não... Como ela tá bem limpinha, passa pano só do lado verde e aqui e atrás deixa. Então, vamos lá. É pouco lá, mas aqui dá, não dá? Eu acho que dá, se não der, depois eu venho pegar mais. Mas pega mais. Então a gente fez 8 copos de fubá, mas agora ali deve estar tá baseando uns 3 quilos. Porque aí foi a abóbora e foi a inhame. Você pôs os dois? Pôs os dois. A senhora já capinou hoje, né, mãe? Eu já, acordando já. Vocês plantaram milho lá? E aí vocês já foram capinar o milho e um pezinho de mandioca que tem lá, que a gente ganhou da dona Edna, né? É. De 8 manívia, o Orlando fez 16. 16 pés de mandioca pra gente tirar a raça. Aí, ó, a mãe rebocou o fogão, mas não chamou eu pra ver... A senhora não rebocou hoje? Não, puxa por cima, só aqui. Ah, tá. Só é por causa do café que a gente mostrou lá no vídeo. Tem gente querendo vir tomar o café da Dona Lazinha. Que a Dona Lazinha torrou. Quem será? Ah, é gente que gosta da senhora no canal lá. Salvina? Salvina, né, Dona Lazinha? É. Aí. Então, aqui tá aqui, ó, de ontem que eu fiz, né, a receita, mas a gente vai pôr tudo num vídeo só mesmo. Então, agora hoje ela tá com mais liga, ó. E esse aqui é o verdadeiro, né, mãe? Esse aqui é o fubá da roça de antigo e a gordura de porco. E o ovo também. E o ovo caipira, verdade. E o inhame da roça, só a cambuchá que eu comprei do Dito. Mas é da roça também. É da roça. É. A senhora não colocou os paninhos ainda ali? Não, eu quero rebocar essa parede. Ah, só quer rebocar a parede, é. Tem que chamar a Arina pra vir ajudar nós a rebocar. Né, Arina? Juntar nós, mulherada, aqui esse pra vir ajudar aqui? A rebocar. Vamos lá. Aqui. Orlando tá assistindo Pica-Pau, ó.
Aí, nossa, que bonita ficando. Só ajudava a mãe do senhor a fazer, mãe? Ajudava. Gostava, né? E era bastante? Era bacião maior que esse aqui? Aí era pra comer a semana inteira, hein? Ah, tá. Você fazia pra comer não tinha a semana pão. inteira. Não tinha pão? Aí. Aqui. Aí vai pôr nas formas de. Nas formas pra não. Né, vamos fazer na forno, no forninho da Dona Lazinha. Só falou que da senhora vocês colocavam cravo, né? É. Vocês colocavam cravo, que aí se não tiver com cravo, não é broa, né? Que o senhor falou. Mas aí eu com o Orlando ganhamos, né? Ah, não sei não. De não colocar cravo. Ah, não. Pois sabe por quê? Porque a dona Cida falou que aí se fosse fazer de erva doce, aí fazia o chá de erva doce. Se for fazer o chá, aí faz o chá do cravo. Entendeu? É o chá que então, vocês quiserem. Eu não põe por muito. Não. É, vou ver o que é pão cargueiro. Então, mas o da camomila, ela fica gostosa, porque você sente o sabor do fubá, sente o sabor de tudo lá. Vou mostrar aqui o forninho da Lazinha, ó. Ah, já tá pelando. Dá até medo na gente queimar aqui. Ó. Aí vai dar pra fazer duas formas e colocar em duas formas aqui. E aí deixava na folha de bananeira a semana inteira e comia com café preto. É, guardava na lata, né? Dá pra fazer as duas numa vez, né, mãe? A dona Lazinha tá fazendo lá do branco, que tem o antibiótico, a dona Cida fala. E a folha tá bem limpinha, né? Tá mãe pegou as novinhas.
ela tem que tacar fogo. É. Porque aí tem que ficar como se fosse uma fornalha, né? E a broa demora mais que o biscoito passar? Demora, né? Demora mais um pouquinho, né? Demora. Então, ó, gente, 8 copos de fubá que eu fiz ontem, ó. Vai dar bastante. E a Dona Lazinha tá sendo generosa na broa dela. Tá pondo bastante. É que eu não gosto desse ridículo. A senhora não gosta de coisa ridícula? Eu não. Então, e o pai, a senhora lembra quantos quilos será de fubá que a mãe fazia? Colocava o quê? Na broa. Colocava inhame, ou colocava batata doce, ou abóbora. Colocava só ovo e tabernata. Então ela não tinha o costume de colocar e cravo, não. Sei. Não tinha o costume de colocar inhame, nem batata, nem isso. Abóbora. Não, sei, foi, não sei se daí. Ah, tá. Foi o povo, então da avó era só isso. É, o que é antigo que a mãe fazia era só ovo e cabernato e o fubá. E o açúcar. O açúcar. E o sementinho de cravo. É. Que o cravo ela macetava, eu lembro que ela macetava o cravo. Açucava. É, socava na Colocava uma pitadinha de sal também? Igual a gente coloca Ah, não hoje? sei. Só não É porque lembro. o cabernato ela já tem sal? Ah, tá. Então não precisava. Não. As loucinhas da Dona Lazinha secando. Acho que já tinha revocado o fogão, então só não deu, só deu uma aguinha nele. Deu só por cima aqui. Só por cima. Ah, tá. Mas tá bem bonita. Seu Diomar ficou feliz de nós falar dele lá, do artesanato dele, ele com a Silvana. Ah, quer brigar? É. A gente vai lá filmar ele também com as coisas dele. Tudo reciclado, que ele consegue reciclar em madeireira, né? As madeirinhas que ele consegue. Então tá bom. A gente pode aqui um pouco daí, né? Já vem ver pra ver se tá assado. É. Vamos tomar café. O Orlando quer comer a broa, né, Orlando? É. Acho que o cheiro tá bom, Dona Lazinha. Pra nós ver, né? A de baixo acho que tá melhor, não tá? A de baixo deve ter que te queimar, mano. Ó. Que delícia, tá assim. Vai experimentar pra nós ver como é que ficou? Acho que de baixo pode tirar, mãe. Deixa eu ver. Vamos ver se tá bom, né? Ai, tá quente, Dona Lazinha. Ó, que bonito. Tá quente. Tá quente. Pra mim tá bom de açúcar. Não tá muito. Mas tá... a gente toma açúcar mesmo? Se tiver, hum? Se tiver bom açúcar, a gente põe açúcar mais. Não. A jeito tem, mas é bom não pôr, né? Ficou bom. Cadê o seu Miguel pra experimentar? Ah, é, vamos lá ver o Orlando. Orlando, vai experimentar a broa? Eu vou ligar lá pra você. Deixa eu te. Tá boa. Oi, ó. Experimenta aí, Orlando. Deixa eu esfriar. Mãe, tem que tirar de lá então. Vai ter que tirar agora, Orlando. Vamos lá. Orlando dormiu assim, assistindo o pica-pau. Tem que tirar um pouquinho pra mim fazer outro. Uhum. Tirar aí, ó. De baixo, né? É, de baixo. Mas tá mais pretinho. Aí, Dona Lazinha. Nossa, que cheiro, hein? Ó. O cheiro da folha da bananeira é muito bom.
tirar ou deixar junto? Pode tirar também. Só que sabe. Quer tirar? Quer deixar? Porque às vezes ela tá mais branquinha ainda, né? Põe ela, okay. Pra, põe ela aqui embaixo. Essa aqui? É. Se a senhora vai pôr uma outra, a senhora já põe ela. Tá bom? Tá gostoso? O Orlando gostou, mãe. Diz que tá bom. Aí, ainda tem mais isso aqui ainda pra terminar, ó. Então, tá uma delícia. Mas mais frinha, acho que fica mais gostoso depois. Então rende, viu, gente, ó. Rende, vai render umas 4, 5 formas, né, mãe? Ó. Aí deixa na casquinha, mas o cheiro da folha da bananeira, ó. Esse verdinho que tá aqui, né, na broa, é que quando eu fui picar, eu não piquei, não tirei muito a casca da abóbora também, ó. Ó, tá bem? Muito bom. Tá pro seu pai nesse momento, tá? Aí, ó, a dona Zé vai continuar fazendo aqui. Então, obrigadão a todo mundo aí que curte o nosso canal, compartilha nossos vídeos. Então, tchau, tchau, pessoal. Tchau, ok. Seu Miguel, vem experimentar, seu Miguel. Seu Miguel, precisa experimentar a broa. Vem experimentar a broa, pai. Experimentar a broa. O Orlando já tá lá com a dele lá já. O Orlando já tá lá com a dele lá já. Broa de coisinha que a Igual o Orlando. Ó, tá machucado do seu Miguel. Ó, como é que tá. Seu Miguel. Vamos ver aqui, vamos ver se dá pra ver. Pera aqui, vira aqui. Na inveja, mas não quebra. Ó. O senhor tá alérgico demais, seu Miguel. O senhor tem que ir no médico. Alergista. Na inveja, mas não quebra. Tá encabando inchado aí? Já tô rolando, tá inchadinho. Tá inchadinho pro povo trabalhar? Tem bastante mulher toa aí. Ah, seu Miguel. Então tchau, pai. Vai lá experimentar então a broa, tá? Eu vou lá com minha broa. Bom, obrigado a todo mundo aí que tá curtindo o nosso canal. Ó, o Alho da Donazinha. Ela já fez a recha dela aqui. Então, tchau a todo mundo aí. Obrigado pelo carinho. Tchau, tchau.